James, em Alt. Cabimento RCA In, cabimento RCA Out. A opção é sua, usar jeans ou RCA. Low, um pouquinho mais pesado, e high, um som um pouquinho com mais brilho, com mais agudo. 50 a 60 Hz. E o chaveamento manual de 110 e 220 volts. Sou Regis Davi, Retro, Curitiba, Paraná, Brasil. Faço demonstração de um tape deck de rolo reel to reel da Akai, modelo 4010. Iniciamos o vídeo já com uma gravação. Vamos voltar aqui no zero, onde iniciei a gravação. E vou dar a chave seletora para o tape. Por que tape? Eu vou retirar da posição source, fonte. Qual que era a fonte? A fonte era o toca-discos lá em cima. A origem estava vindo do toca-discos. Agora eu quero ouvir a gravação. Para mim ouvir a gravação, eu tenho que selecionar tape. Para ouvir o que está nas minhas fitas. Nesse tape deck de rolo. Vamos dar o play. Gravação maravilhosa. Gravação melhor que a origem, como todo bom deck de rolo proporciona. A gravação, desde que com boa qualidade na fita, é uma fita de boa qualidade, nova de preferência, gravando na velocidade normal, fica melhor que a origem. Play. Rolo, gabinete de madeira, perfeito estado de conservação, a frente e painel em alumínio escovado, em duas tonalidades maravilhosas, alumínio escovado prata e alumínio escovado anodizado em black, preto, contrastando com naves, botões em alumínio prata. Ficou maravilhoso, eu amo esse contraste. E alumínio preto com alumínio prata. Fica excepcional. Tape deck de rolo, reel to reel da Akai, modelo 4010, 100% funcionando.